教えろ、麦わらのこの変身。おお、信じられん。一体何じゃ。E mano, até eu fiquei confuso agora, ao saber que a fruta do Luffy nunca existiu. O melhor ainda foi ver a reação deles, ao descobrir que o Luffy na verdade era um deus. Gomu Gomu no chikara desho? Atashi tachi mo yoku shiranai no. Gomu Gomu no mi nante mono wa, yahari unmei da! Koshite deaeru to wa! Nanto utsukushii sugata ja! Kore ga kami no sugata desu tte? Kami? Luffy da zo! バカなんだぞ。あ、太陽の神ニカ。お